Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira. Você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o novo cartão do Banco do Brasil: BB Altos Visa Infinity de Metal. Seu novo cartão, primeiro do banco, no formato metal. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, aqui no canal tô sempre falando para vocês dos lançamentos, das novidades que vem acontecendo no dia a dia, no mundo financeiro, incluindo bancos, cartões de crédito. Chegou a vez do Banco do Brasil lançar o seu cartão de metal, um cartão exclusivo, somente para os magnatas, somente para o público private. Pois é, o cartão é recheado de benefícios junto à Visa Infinite e também junto ao Banco do Brasil. Vamos conhecer então os primeiros benefícios do novo cartão Altos Metal do Banco do Brasil. Além de todos os benefícios da modalidade Visa Infinite, o cartão Altos também inclui benefícios únicos e exclusivos que tornam o melhor cartão de crédito do mercado. Será? Será que esse cartão é o melhor do mercado? No final do vídeo eu quero saber. Vocês também querem. Vamos juntos conhecer esse cartão, se realmente ele é o melhor? O cartão alto, o material dele é metálico. A conversão de compras do cartão de crédito em pontos a cada um dólar você vai ganhar quatro pontos. Isso somente no primeiro ano de lançamento. No segundo ano, a pontuação do cartão passa então a ser 2,5 a cada um dólar gasto. Ou seja, se torna dentro dos cartões do Banco do Brasil, o melhor cartão do banco, tá? Então, 4 pontos a cada 1 um dólar gasto. No primeiro ano, no segundo ano, que já foi lançado o cartão, então passa a ser 2,5 pontos a cada 1 um dólar gasto. Validade dos pontos nunca expiram. Acesso às salas VIPs lounge key, ilimitado, titular e adicionais. Isenção da anuidade para o titular somente para cartões com gastos mensal a partir de R$ 25 mil. Ou seja, se o cliente fizer compras mensais de R$ 25 mil ou mais, isenta a anuidade deste cartão. Isenção de anuidade para adicionais. Até seis adicionais são isentos. Ou seja, você pode contratar seis adicionais grátis, acesso ilimitado ao Longe Key para cada adicional e para o titular também. Tecnologia PayWare. Seguro acidentes em viagem, seguro atraso de bagagem, seguro atraso de viagem, seguro cancelamento viagem, seguro garantia estendida, seguro emergência médica internacional, mais tratado de Sherin, seguro locação automóvel, seguro perda de bagagem, seguro proteção de compra, seguro proteção de preços, serviços assistência viajante, serviços de concierge serviços de emergência saque reposição de cartão esses são os benefícios que o cartão altos de metal tem para seu público private do banco do brasil vamos comparar agora o cartão visa Infinity puro do BB, o cartão simples do banco do brasil contra o cartão altos e ver realmente se existe diferença entre o um cartão e o outro. E logo em seguida vamos conhecer a anuidade deste cartão. Comparando os dois cartões juntos, o cartão simples do Banco do Brasil, conforme vocês estão vendo do lado esquerdo da tela e lado direito, vocês estão vendo aí o Autos. Então o cartão simples do BB é em PVC, o cartão Altos é metálico. Conversão de compras é um dólar, é igual a dois pontos para o cartão puro do BB Visa Infinity de plástico. De metal quatro pontos no primeiro ano, 2,5 pontos no segundo ano. Validade dos pontos no cartão de PVC é quatro anos no metal, Não expiram acesso ao de que 2. Acesso para o PVC ilimitado para o autos. É o come kit não existe para o Visinfinity puro do bebê. Para o autos é exclusivo, vem é um kit exclusivo. Isenção de anuidade para o bebê plástico. Está com uma promoção um ano de isenção neste momento que eu estou gravando o um vídeo. Mas não existe plano de isenção neste cartão neste momento. E para o Altos, é gastando R$ 25 mil reais por mês, isenta anuidade. Isenção de anuidade para os adicionais também está com promoção nesse primeiro ano grátis para o PVC e até seis adicionais grátis para o de metal. E o restante dos benefícios que eu falei do metal também tem. Para o cartão de PVC plástico do BB. Agora vamos à anuidade. O cartão Visa Infinite Altos de Metal tem uma anuidade de R$ 1.440. Já o Visa Infinite Puro do BB em PVC R$ 996. Reais. Ou seja, R$ 996 para o Visa Infinite Puro do BB, R$ 1.440 para o cartão então Altos de Metal pelos benefícios que o cartão vem trazendo, né, conforme eu falei para vocês aqui no vídeo, 1.440 ele está equivalente aos grandes cartões que traz esses benefícios. Como por exemplo esse cartão do Bradesco Visa Eterno 1.500 que dá acesso ilimitado também ao longe aqui para o titular e adicionais, né? Então o do BB 1.440 ele está dentro das normalidades, incluindo novos benefícios que o BB trouxe para esse cartão, tá? Então a pontuação 2.5 é quatro pontos no primeiro ano, 2.5 no segundo ano se torna também um ótimo cartão, é, incluindo que ele é de metal diferenciado dos demais cartões, tá? Então acaba sendo um ótimo cartão de alta renda desse nível private que o BB lançou agora no mês de outubro para todos os seus clientes nível private, tá certo? Então o BB conta hoje para o público de alta renda, né? Ele trabalha com o cartão Elo Nankin o normal o Elunan nankin Diners Club ele trabalha com Visa Infinity, o Mastercard Black e trabalha também agora com Visa Altos de Metal. Tá certo. Todos esses cartões podem ser contratados através do bebê, sendo varejo, sendo exclusive, sendo estilo com exceção do autos que somente para o público. Private, tá certo. Conclusão final: o bebê Autos ele é o melhor cartão do mercado, gente. Existem outros cartões, como por exemplo, o Visa Eterno do Bradesco. Ele aparentemente tem alguns benefícios diferenciados do Alto. Outros bancos estão lançando cartões de metal ainda esse ano, né? Como eu já falei para vocês aqui nas nossas lives diárias do canal, né? Então, neste momento, não tem como falar para você agora assim que o BB é o melhor cartão de metal, porque dentro de alguns dias, por exemplo, teremos outros cartões de metais e com novos benefícios, tá? Então, não é o melhor cartão do mercado neste momento, tá certo? Nós temos outros cartões que se comparar tem mais benefícios que esse Altos do Bebê. No entanto, não deixa de ser um cartão luxuoso para o mercado private do Banco do Brasil. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso canal Cartões de Alta Renda, de luxo, no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então. Um abraço de hoje é para todos os nossos amigos e amigas inscritos do nosso canal, a todos os membros iniciante alta renda, pleno alta renda, amo alta renda e sou Black Card luxo no nosso grupo do WhatsApp. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo do bebê altos cartão de luxo aqui no canal cartões de crédito alta renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.